Debo ir allá. Esta es una emergencia. La sobrepoblación es lo que realmente me enferma. Monstruos y humanos corren peligro. Como embajadora, no puedo quedarme aquí. La ciudad colapsará si no nos damos prisa. Andando. Tus decisiones son muy interesantes, jugador. Estás solo. Hace mi trabajo más fácil. Casi se siente como si fueses una extensión mía. Aceita aí comigo? Claro, rampa porrada, é nóis. Essa é a Andane que eu conheço. Sans, você vai ter que ficar. Oxe, eu ficar? Só porque eu não sou imortal que nem vocês. Vocês querem que eu fique? É pra sua segurança. Não, eu vou. Não quero nem saber. Tá bom, então. E vamos. Mas espera, o Red disse que era daqui a 2 semanas que ele ia começar o ataque. Vamos aproveitar pra treinar. Eu prefiro aproveitar tomando uma aguinha de coco. Ô Sans, você é muito relaxado. A gente tem que treinar. Se você quiser tomar água de coco, você toma e relaxa com o cu pra cima. Mas a gente vai treinar, não é? Sim. E a propósito... Ah, eu esqueci. Desculpa, Frisco. O que você ia perguntar? Nada, não ia perguntar nada. Tá bom, então. Eu vou pra casa dormir que... Tá meio tarde e já faz 2 semanas que eu não durmo. Beleza, Frisk, tchau. Tchau. Ah, Kara. Eu prometo que eu vou trazer você de volta, meu irmão. Eu prometo, então. Eu vou dormir agora. Só falta 1 semana pra eu colocar meu plano em ação. Em breve esse mundo vai ser meu e vai ser todos os humanos vai ser os meus escravos particulares. E os 2 irmãos da determinação serão meus servos. Eles não perdem por esperar. Fala aí, Sam! E aí, bebê? Eu tava querendo que você me treinasse. Como nos velhos tempos, sabe? Faz tempo que a gente não faz isso. Sim, é verdade. Então você aceita me treinar? Olha, vai ser uma tarefa complicada, por quê? Por que vai ser uma tarefa complicada? Porque eu estou com preguiça. Ah, pelo amor de Deus, né, Sans? Tá bom. Mas eu não vou pegar leve, tá? Beleza, gostoso. Mal, Frisk. Você também não foi nada mal. Então, o que a gente faz agora? Bem, espera a rede começar o ataque dele. Mas espera! Espera, Sans! Oi. Se a gente atacar ele antes dele começar o ataque, isso faz sim. Isso pode fazer sim. É sentido, Frisk. Bom, é boa ideia. Eu sei. Mas a gente não é palha contra ele. Eu já sei. A gente poderia tentar pegar as alas se ele perceber. Mas como? Isso é impossível. Como assim? Ele vai sentir nossa energia. Se a gente tentar pegar,
Ele vai saber que nós estamos usando alguma energia mágica para retirar as aulas de dentro dele. Até que faz sentido, Sans. Eita, filho, você tá nervoso? Um pouco. É porque eu tô com saudade deles dois, sabe? Faz tempo que eu não vejo tantas aulas quanto quero. Na verdade, quero você. Você não vê, já faz só uma semaninha, né? É, e as aulas de fato, a gente já não vê, já faz uns 4 meses por aí. Pois é, tô doidinho pra as aulas voltar. Eu também, e nos ajudar contra, quem sabe, novas ameaças. É, eu também espero que as aulas não tenham morrido. Não, mas a Zala tá bem, a Zala é forte. Ah. E a Andaina, então, ela tá treinando sozinha, porque ela gosta de treinar sozinha, então. Sim, eu entendo. Não é do que eu chamei pra gente treinar e ela recusou. Oxente, mas ela aceitou. Sim, mas depois, quando nós veio, ela recusou. Ah, tá explicado. Ah. A gente. Eu não sei o que a gente pode fazer. Como assim? Ah, sei lá, o gente é muito forte. A gente tenta se aproximar dele, ele provavelmente vai contra-atacar e vai destruir a gente. Eu entendo. Ele de fato é muito forte. Mas o que você pretende fazer? Bom, eu não sei. Mas eu vou ver se o papai fez alguma janta, que eu tô com fome. É. Você tem razão. Então. Ah, quer comer aqui, Frisco? Eu sei que sua mãe não tá mais viva, você não sabe fazer comida. O papai não sabe. Tá bom, então. Eu fico pra jantar. Aê, assim que eu gosto. Ah, que chatice. Eu quero começar meu ataque logo. Já sei. Eu vou brincar com um dos meus lacaios. Nos vemos de novo, Kera. Ah, maldito, você vai me... Vai o quê? Veja, eu estou com sua alma na mão. Se você tentar alguma coisa, eu vou dissolver o poder de sua alma. O que você quer de mim? Eu quero que você me ajude. Mas eu não posso ferir meus entes queridos e meus amigos de novo. Você fez eu matar minha mãe, seu monstro. Calma, eu não vou te dominar dessa vez. Ao contrário, você vai trabalhar pra mim sem puro controle. Ha! E você acha que eu vou fazer isso? Sem chance, cara. Tá certo. Não vai fazer, né? Que peninha pro seu irmão. O quê? O que você vai fazer com ele? Digamos que se você não fizer o que eu mando, ele vai ter sérios problemas comigo. Você não pode machucar o Frisk. Machucar eu posso, eu não posso matar. É, isso é verdade. Ah, então você deixa. Não, eu não deixo machucar ninguém. Principalmente meu irmão. Você ainda é muito tolo. Você não adquiriu todo o ódio de sua alma ainda, Kera. Vamos, deixa o ódio te consumir. Não. Eu tenho pleno controle da minha alma. Acho que você não tem pleno controle da sua alma, porque sua alma está comigo. Mas mesmo assim eu ainda tenho controle. É mesmo? Ai! Ai! Vamos! Liberte sua ira! Não! Vamos, Kera, vamos! Vire o próprio demônio! Não! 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 Ah! Ah! Por que parou, idiota? Ai! Eu fiquei com pena de você. Como assim? Ah, ficou com pena.
Simples. Pelo simples motivo que se eu matasse você agora seria muita perda de tempo e muito chato. Maldito. Tá me usando como marionete, não é? Bem mais que isso, Kara. Você vai trabalhar pra mim. Eu vou tirar as almas de dentro de você. Aí eu quero ver. Vai mesmo. Ah, coitado. Ai. Ai. Kara. O quê? Lembra daquela vez que a gente lutou? Você matou milhares de vezes, não foi? Não. Exatamente. Agora é a minha vez de te matar 1 milhão de vezes. Começando agora. Aquele idiota não vai ter chance nenhuma contra mim. Ha! Voltei! Interessante. Você ainda continua determinado a morrer, seu inseto. Mas eu não quero te matar 1 milhão de vezes agora. Então volte pra dentro de mim. Frisk, eu prometo que nós vamos voltar a treinar. Perfeito. Agora é hora de reservar o meu plano maléfico. Maléfico. Obrigado pelo jantar, gente. Tava maravilhoso. Ah, de nada, humana. E se lembre, tem muita comida aqui. Caso queira sempre almoçar aqui, jantar ou tomar café, você é convidada. Obrigado, papi. Então, papai, o que você queria falar durante o jantar? Ah, sim. Eu estava pensando que se a gente não puder montar um trio. O quê? Esquece. Eu já faço parte do trio. Trio, Bad Time Trio. Eu sei, Sans. Mas a Kara não está aqui. E eu com isso? A gente poderia montar um trio. Nós três. O que você acha? Eu acho uma perca de tempo. E você, humano? Eu ainda não sei responder. Eu vou deixar vocês conversando. Frisk, qualquer coisa me chame, tá? Ok, Sans. Falou. Papyrus. Oi. Sem querer ser legal, mas eu amei sua ideia. É mesmo, cara? Sim, cara, eu amei sua ideia. Mas como o Sans não vai, você tem que achar mais um. A senhorita Undyne! Boa, mana! Se a nossa andar tiver nosso trio, não vai ter pra ninguém. Então, o que você acha da gente chamar ela? Beleza, vamos. E aí, senhorita Undyne? E aí, Papyrus? Ah, e aí, humana? Ah, oi. Então, a gente veio aqui se você não tá afim de... da gente montar um trio pra acabar com o hate. Como assim um trio? Um trio pra nós acabar com o hate. Eu já pensei até no nome. Ah, é, Papyrus, qual é o nome? O trio implacável. Um nome meio clichê. Você poderia pensar numa coisa melhor. Você deve ser muito criativo. É verdade. Na hora me passa o nome melhor. Então, Undyne, você aceita? Não. Mas por que não tem mais ninguém pra fazer dupla com a gente? Cara, se liga. Eu sou Undyne. Undyne trabalha sozinha. Mas por quê? Porque eu não quero ficar fazendo parte de um... de um grupinho me rebaixando a um grupo, Frisk. Ô, mana, nada contra você. Eu gosto muito de vocês dois, mas eu não gosto de grupos. Eu entendo. Então nós vamos ter que derrotar o rei de sozinhos. A Undyne não vai ter nenhum crédito. Ela não vai ser a salvadora da Terra. Como é que é a salvadora da Terra?
Uhum. Mas é uma pena que você não vai. Não, não, espera. Eu vou sim. É sério? Sim, mas tem uma coisa. Ixi, lá vem. Fala. Eu só quero participar dessa luta. Depois eu saio do grupo na hora. Tá me ouvindo? Por mim, tudo bem. Fechado. Yes. Vamos à luta. Rede Sabosta, eu estou chegando. É do ataque. Ah, finalmente chegou. Ele provavelmente vai começar a atacar a qualquer momento. Mas eu tenho que estar preparada. É hoje. Eu não preciso dar aquele grupinho. Eu vou derrotar a rede sozinho. Pyrus. E é Frisk. Está preparado? Estou. Agora é só nós irmos na casa da Andaine e chamar ela. É, então vocês ainda estão com esse assunto de trio, que coisa chata. Oi, Sans. E aí? Acordou agora, né, Sans? Sim. Então, a gente arrumou outra pessoa para participar do nosso trio. Contando que não seja eu, tá tudo bem. Então, quem é? É Undyne. Você disse Undyne? Ah, não. O que foi, Sans? Undyne não gosta de grupos. É, eu sei. Mas ela aceitou, contando que ela leve algum crédito. Vocês não entenderam. Ela gosta de ser a heroína de todas. Ela provavelmente já foi enfrentar o hate. O que você tá querendo dizer? Tá querendo dizer que ela vai morrer? Não. Isso eu não posso dizer nada, mas... Mas se ela vacilar, ela pode sim acabar morrendo. Ah. Mas não vamos pensar positivo, pessoal. Lembre-se. A Undyne é muito forte. E se caso aconteça alguma coisa... ela fala pra gente. É, e verdade, ela também é imortal que nem eu. É isso aí, Grionza. Então, vocês vão? Claro que vamos. Vocês têm que ir também, Sans. Eu acho que não. Tô meio preguiçoso hoje. Você sempre tá preguiçoso, né, irmão? Tá bom, eu vou. Oba, aí sim! Eu espero que a gente dê o fim nele dessa vez. Eu também espero, gente. Chegou o dia! Hora de fazer esse planeta bosta ser meu! Eu acho que não! Ah, é você! Eu tava esperando você! Ah, é? Tava me esperando? Então eu acho que você vai ter a pior surpresa da sua vida, que eu vou te derrotar aqui e agora! Você não sabe quanto de poder eu tenho agora, criatura inferior. Eu posso praticamente usar qualquer magia que tenha, blá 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 blá. É, vamos parar de conversar e vamos pra treta! Gostei de você. Vamos. Vamos acabar logo com isso. その日は随分と平凡で当たり障りない一日だった始末なしに聞いてたラジオからある話が流れ出すまでは非常に残念なことですが本日地球は終わりますとどこかの国の大統領が泣きながら話をするまでは No sé, pero tu cuerpo te escasas. Un cuchillo, pero eres cara de hoy.